Um novo estilo de consumidor está provocando mudanças nas estratégias das grandes empresas. Eles olham o mundo de uma forma diferente. Sabem que precisam agir para reverter as mudanças climáticas. São sensíveis às questões sociais e muito pouco consumistas. Existe sim uma nova maneira de encarar a sociedade. Dentre as agências que estudam o comportamento do consumidor, uma pesquisa indica que as pessoas de 15 a 20 anos, que é a chamada geração Z, de 2014 para 2015, aumentou de 55% para 72%, afirmando que pagariam mais por produtos ou serviços que tenham benefício, impacto positivo na natureza. Então, é uma geração que já chega com uma consciência expandida, que já percebe que não quer trabalho escravo, que já percebe que não quer ter o maltrato de animais na produção desse consumo, que já não quer comer alguma coisa com agrotóxicos e que entende que quando ele faz essa escolha, o que está por trás, o que está de bastidores é a grande transformação da sociedade. Então, existe sim uma geração que está chegando, querendo impactar positivamente a natureza, né? E esse é até o princípio do escoteiro. O escoteiro, quando ele chega num local, ele tem que deixar melhor do que ele encontrou. Então, se tiver sujo o lugar, eles recolhem o lixo. Se não, dependendo da ocasião, dá para plantar uma árvore. Então, fazer um melhoramento no teu entorno é um conceito que já está surgindo com esse novo pessoal que tem chegado. Está trazendo um conceito novo que se chama o anticonsumidor, né? Então, existem pessoas que que se sentem lesadas de ter que trocar seu celular dentro de um determinado período, de ter que estar mudando de acordo com a moda. Realmente, o consumo está desenfreado. Eu acho que hoje em dia tu compra um telefone, mas aí no outro ano surgiu um modelo X, mas aí o teu carro já não está dando mais, mas aí né, o liquidificador agora tem N possibilidades. Então, tu está sempre querendo essa coisa do consumo, Black Friday, sei lá o quê. É uma sociedade consumista. E nisso, claro, perde-se muita coisa, perde-se até em qualidade de vida, porque você está trabalhando, você assalariado está trabalhando para ganhar dinheiro para depois na loja comprar alguma coisa que tu já tem, mas tu acha que não está adequada. E nisso, claro, você deixa de fazer outras coisas, fazer outros investimentos na tua vida. O anticonsumidor, o que ele vem buscando? Ele vem buscando produtos que ofereçam uma garantia de produto muito maior do que a gente tem tido hoje. Então, a gente vem na era industrial de um conceito de obsolescência programada e obsolescência percebida, que faz com que tu te sinta desatualizado se tu não tiver um produto novo. Existem já produtos na sociedade sendo testados no mercado e alguns já sendo comercializados, que são produtos de garantia eterna. E os produtos de garantia eterna, eles já entenderam que tu não vai ficar extraindo recurso natural para depois descartar. Então, a prestação de serviço passa a ser o grande mote da continuidade do que a gente tem hoje. Então, o celular, por exemplo, que dá garantia eterna, a gente vai pagar um software ao invés de um hardware. Então, tu vai pagar o mesmo valor que se paga hoje para comprar um celular novo e tu vai atualizar o software no teu celular, mas aquele celular fisicamente, o hardware, ele vai continuar sendo o mesmo. E não é só porque a gente ficou bonzinho, é que passou a ficar caro o sistema para a gente fazer a recolha desses produtos e encaminhar para um lugar correto. As grandes marcas identificaram essa mudança de perfil e já começaram a se adaptar. Sustentabilidade será em breve um fator decisivo na vida de uma empresa. Depende da convicção do dono. Se esse cara está afim, ele vai em 6 meses poder ser sustentável. Se esse cara não está afim, ele vai empurrar muito tempo com a barriga. A gente tem várias iniciativas diferentes no mercado. Tem as que não são sustentáveis e que querem fazer algo sustentável. Então, daí elas criam programas de plantio de árvores, que criam gestão de resíduos, que seria já é uma coisa obrigatória por lei, mas que nem todas têm. Criam programas de inclusão social. E tem um outro grupo de organizações que elas estão revendo e querendo inserir sustentabilidade na estratégia do seu negócio.
As que estão inserindo a sustentabilidade na estratégia do seu negócio são organizações que, além de estarem muito, encontrarem menos dificuldade ao longo do processo, porque aquilo é uma estratégia de mercado, elas acabam tendo produtos e serviços mais inovadores, porque elas encontram uma solução diferente para alguma coisa que a gente faz na sociedade que não está muito adequada. Então, se a gente for pensar, né, a nossa indústria ela tem todo um sistema linear. Então, a gente vai lá, a gente extrai da natureza, a gente produz alguma coisa e depois a gente descarta. E a natureza ela tem tudo em sistemas cíclicos. Não existe nada na natureza que sobra um passivo para alguém resolver depois. Então, a gente está tendo que reinventar a sociedade de uma maneira cíclica. A grande parte das organizações que já estão inserindo sustentabilidade na sua estratégia, de alguma maneira, se conectam com processos de sistemas cíclicos. Esse entendimento parece claro para a maioria das pessoas, mas da consciência à ação há um longo caminho. Saber que é preciso agir é apenas o primeiro passo. Mudar hábitos de consumo passa pelas escolhas feitas no dia a dia. Tem duas maneiras muito práticas de eu, sem depender do governo, sem depender de mudanças da sociedade, sem depender de ninguém, mudar a minha relação com sustentabilidade. O primeiro delas se chama quilômetro zero. Eu sou o quilômetro zero. Então eu vou tentar fazer o consumo no máximo a 200 quilômetros de tudo que eu puder ao meu redor. Então eu vou entender de onde vem a minha comida, eu vou entender de onde vem a minha roupa, eu vou entender qual é o sistema produtivo que aquilo tem, eu vou entender de onde vem a grande parte dos móveis que eu compro. Então se eu estou fazendo isso, eu estou obrigatoriamente reforçando a minha comunidade, reforçando elos de comunidade, né, que daí é um efeito adjacente dessa escolha de consumo responsável e acaba também tendo um efeito direto na emissão de carbono. Vestuário, a gente tem o reuso, né, os brechós é uma tendência muito grande e daí tem os upcyclings. Trabalhar madeiras de demolição, ir em brechós de troca. Aí, quando a gente for falar do compartilhamento, tem várias coisas, né? A gente pode criar grupos de troca. Isso é muito comum em várias cidades. E tem grupos de troca e tem grupos de desapego, onde você põe o seu produto para vender. Então, quando tu vende o produto que está em boas condições para uma pessoa que precisa daquilo, tu deixa de ter uma coisa inútil dentro da tua casa, tem alguma receita e faz com que aquela pessoa não esteja comprando um novo. Que, né, daí já é... lembrando que o novo vai ser extração da matéria-prima, produção, distribuição, então tu tá evitando toda essa cadeia. Então, quando a gente fala em 100% renovável, é 100% renovável em insumos e em energia. Então, se eu estou tendo uma matéria-prima renovável, a minha chance de encaminhar ela ao final de um processo é muito maior. A seguir, reuso e reciclagem crescem no Brasil. Grupos de desapego são cada vez mais comuns no Brasil. Tendência forte para quem quer viver de forma mais sustentável tem origem num formato de comércio que nasceu antes mesmo do aquecimento global, os famosos mercados de pulgas. O maior e mais antigo fica em Paris. Tornou-se oficial por volta de 1920, mas já existia bem antes disso. O mercado das pulgas original, nos subúrbios do norte de Paris, recebeu esse nome por causa das vendas de vestuário, muitas vezes infestado por pulgas. Lá, tudo se mistura. Há desde lojas especializadas em artigos raros e de valor, como brinquedos e livros antigos, até camelôs com produtos importados. Outros famosos são a Feira de San Telmo em Buenos Aires, na Argentina. E o BRIC da Redenção em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, que teve início em março de 1978, com 40 expositores de antiguidades.
Aos moldes dos mais famosos mercados de pulgas, os grupos de desapego reúnem diversos vendedores que comercializam antiguidades, objetos usados e outras mercadorias, inclusive de fabricação artesanal. O Desapega Lá em Casa é um deles. Nasceu virtual, mas cresceu tão rápido que saiu das telas dos computadores e passou a fazer edições reais em uma casa com jeito de palácio na zona sul de Porto Alegre. Móveis, utensílios de decoração, antiguidades, só coisas para casa. Então a gente não tem roupa, sapato, é só para casa, reuso, né? E aí a gente, agora que chegou a 20 mil membros esse grupo, a gente resolveu trazer do virtual para o real. Então é nosso segundo evento aqui, a edição do Garagem Sale. Temos 28 expositores espalhados pela casa toda. A ideia é que já tem tanta coisa no mundo que a gente acredita que talvez o que não sirva mais para ti pode servir para mim, sem que a gente tenha que comprar, né? Então a ideia é essa, desapegar, trocar. Daqui a pouco tu tem um berço porque teu filho cresceu, vai servir para outra pessoa ao invés de tu comprar numa loja. Esse é um mote, né? E vim aqui basicamente para desapegar os pertences da minha mãe, que ela está se mudando e ela não tem espaço para tanta coisa, tanta antiguidade, tanta velharia que ela chama, enfim. É por isso que eu estou aqui. É muito bacana, eu não tinha participado de nenhum assim como expositora e achei um ambiente muito interessante porque está todo mundo na mesma vibe. São pessoas que realmente gostam muito das coisas antigas, valorizam, mas não querem se apegar ao bem material. Isso mostra a demanda que a gente tem de poder reutilizar, de poder repassar, de buscar coisas usadas que não servem para uma pessoa, que sirvam para outra. Então acho que é um pouco de administrar tanto as coisas materiais quanto o teu dinheiro. O maior shopping de reuso do mundo fica na Suécia. E é um lugar onde você vai de carro e daí você chega com as coisas que você tem na sua casa que você não usa mais, deixa na portaria, eles avaliam e te dão um voucher. Aí você tem que ir de carro, porque é tão grande que daí você vai ou para as centrais, lá o que eles têm de reuso que você pode comprar. Eles têm um pavilhão de materiais de construção, um de eletrodomésticos que alguém deixa para vender, outro de roupas, outro de livros. Então, e esse cara, ele documenta quanto ele gera de economia e quanto ele gera de receita, porque ele tem lucro efetivamente, em ter criado uma central de reuso. Então a gente está tendo que reinventar a sociedade de uma maneira cíclica. A grande parte das organizações que já estão inserindo sustentabilidade na sua estratégia, de alguma maneira se conectam com processos de sistemas cíclicos. Então aí a gente começa a entender uma ressignificação das coisas que a gente já tem na sociedade. Para alguns, este é um velho galpão abandonado. Para outros, um espaço fértil para morar, criar e distribuir. Foi neste espaço que surgiu uma iniciativa social que tem na sua base o reaproveitamento e reuso de materiais. A gente é um grupo de amigos, que a gente faz parte de alguns fazem parte de um mesmo grupo de pedal, mas independente do grupo a qual cada um pertence, porque dentro da bicicleta existem várias tribos, né? Então tem a tribo da mountain bike, que é as trilhas, tem a tribo dos fixeiros, tem várias tribos diferentes. Mas de qualquer maneira todo mundo tem uma paixão em comum, que é a bicicleta, é o uso da bicicleta e também a questão da mobilidade urbana, que a gente acredita que a bicicleta deve ser inserida dentro de um trânsito numa cidade. Muita gente acaba deixando as bicicletinhas paradas na sua casa, tipo, compra bicicletas novas ou até a criança cresce e acaba não usando mais. Às vezes furou um pneu, estragou um freio, tipo, a pessoa não quer levar para arrumar e a bicicleta ficou lá parada, esquecida. A gente está resgatando essas bicicletas, a gente está reformando elas
e a gente vai entregar em condições de uso para as crianças carentes que não têm condição de comprar uma bicicleta. A gente recebe as bicicletas, faz um apanhado geral a respeito do que cada uma delas precisa de mecânica, lava, prepara a parte mecânica, propriamente dita, e depois de catalogado e tal, quem vai receber a bike, ela é distribuída. Nesse processo, eu estou envolvido em fazer a parte mecânica mesmo delas, né? Pego cada uma delas, eu e mais um grupo de pessoas, e avalio o que em cada uma tem que ser feito, para depois deixar ela própria para o uso de quem vai recebê-la. A gente está pegando coisas que iam para um descarte e está reaproveitando para crianças aí terem um futuro melhor, digamos assim. Além de deixar elas felizes, a gente está ajudando o meio ambiente, porque tipo, né, a gente não está indo fora, vai ser muito bem aproveitado. Se a gente tem essa autonomia, a gente busca, né, essa liberdade, essa autonomia no trânsito, a gente também pretende plantar essa sementinha nessas crianças. Então a gente teve essa ideia, não teve exatamente uma pessoa, foi uma coisa coletiva, né, desse grupo que teve essa mesma intenção, essa motivação. A gente poder pegar uma bicicleta que está ali jogada, que ninguém mais está querendo, que está lá esquecida, ocupando um espaço, e fazendo de repente agora uma criança feliz que não tinha essa possibilidade. Cara, isso é grandioso, sabe? Eu acho que a bicicleta ela está muito relacionada com a sustentabilidade. O meio ambiente recebe todo esse descarte e é difícil, com certeza, fazer todo o ciclo de você definitivamente eliminar esse produto do meio onde está habitando. Ele vai ficar jogado em algum lugar e vai com certeza prejudicar todo o ecossistema, toda a sociedade. Tem que haver uma reeducação para o consumo consciente, né? Não fazer do consumo algo que te realiza. Eu acho que tem que consumir aquilo que realmente é necessário. Poxa, todo mundo que tem a bicicleta e solta aquela rodinha pela primeira vez, a rodinha de apoio, tem a sensação, né? Pá, tô livre! Então a gente quer poder oferecer isso de alguma forma. A seguir, compartilhando espaços e vivências. Paletes viram móveis e objetos de decoração. Escamas de peixes e sobras de couro são transformados em semijoias e acessórios. Isso é parte do trabalho da ecodesigner Rita Braga. A gente estimula o consumo sustentável. E através do consumo sustentável, a gente tem visto que as pessoas estão cada vez mais preocupadas, querendo saber mais sobre esse reaproveitamento, né? E a gente vai... Aos poucos a gente vai fazendo a parte da educação ambiental. Essa aqui é uma bolsa customizada com camurça. Na verdade, era um vestido e virou uma bolsa. Estes e vários outros produtos estão expostos nesta loja. Assim como os objetos e acessórios, o espaço também nasceu do reaproveitamento. A loja foi montada em um container e está instalada num terreno compartilhado com outros negócios. Eu trabalhei na área financeira. Né, onde eu via muitas empresas abrindo e fechando, porque eles só tinham uma visão, que era o lucro, né, não se preocupavam com os seus funcionários, não se preocupavam no meio ambiente, não se preocupavam com nada. Daí eu vim para cá, para esse terreno, onde eu achei um espaço sensacional, um ponto estratégico na cidade, e eu comecei a empreender aqui. E quando eu abri o portão, que é o nosso portal, e eu fiz a casa em container, começou a acontecer o Petrópolis Green Park. O espaço de compartilhamento reúne a loja de reuso, um café literário, uma floricultura e um estacionamento com lavagem ecológica. A gente vê na utilização de espaços por várias iniciativas uma forma de reduzir custos e, ao mesmo tempo, de conseguir atingir o maior número de pessoas. Que de segunda a sexta-feira a gente realiza dentro do espaço
o nosso estacionamento. E com isso a gente tem o quê? Uma circulação de mais de 1.000 carros por mês dentro do mesmo espaço. Todos os dias surgem novas pessoas procurando um espaço com o que a gente está fazendo. Um estudo do BID, Banco Interamericano de Desenvolvimento, identificou que o Brasil é líder latino-americano em economia colaborativa. Novos conceitos e estratégias vêm sendo incorporados em espaços compartilhados como este, o Galpão Makers. A gente começou a trocar ideia nesses bazares e feiras com as outras marcas locais da se eles realmente tinham necessidade de um espaço, e a gente viu que 80% dessas marcas locais que participam das feiras e de bazares trabalhavam na garagem de casa ou até no apartamento e estavam na mesma situação, que não conseguiam dar um segundo passo em função de um alto custo, para principalmente no espaço físico. O Rio Grande do Sul veio, ao longo de 3 séculos, colocando experiências de cooperação, experiências de autogestão, não apenas no setor econômico, mas também na questão política, cultural. O Galpão Makers, assim como outras casas colaborativas ao longo da cidade, são formas de responder a esse momento econômico, tá? Mas também são formas de mostrar que outras relações são possíveis. Eu estou aqui há cerca de um mês e pouco, e só desse pouco tempo é fantástico aproveitar a questão do compartilhamento de conhecimento, principalmente, né? Fora o fato de que tu tens aqui ideias surgindo a todo tempo, ver um pequeno retalho, ver o trabalho de um e o trabalho de outro, e tu vai juntando ideias para que possam surgir produtos, ideias e sistemas que tenham... que possa ser apresentado para o público de forma consistente, além disso, o próprio conhecimento. Muito do conhecimento de aprender, de confeccionar, foi com o pessoal daqui do Galpão, trocando ideia com as pessoas, perguntando para os mestres, assim. Então, a vinda para cá foi, para mim, foi a evolução do meu trabalho, veio junto. Né? A divulgação, eu consegui, sabe, tipo, eu não tenho internet em casa, daí aqui eu tinha, daí eu podia mostrar meu trabalho da forma como eu queria, né? 12 marcas dividem o mesmo espaço, compartilham máquinas e ferramentas. Todas elas desenvolvem e produzem suas criações. Cada projeto tem como base a reciclagem, o reuso ou a busca por materiais e processos de menor impacto ambiental. Cada um é de um jeito completamente diferente, de uma linha diferente. Eu sou a única aqui que trabalha mais com moda, o pessoal trabalha mais com marcenaria, tem outro que é que tem hacker, tem de tudo, né? Mas isso é muito legal, assim, a gente aprende muito, a gente acaba se complementando muito, então isso é bom. Eu, depois que eu vim pra cá, eu consegui, ampliei muito meu repertório, assim, tanto de conhecimento até de possibilidades de produção. Existe hoje muito uma demanda pela criatividade. E a criatividade não vem em uma área só. A criatividade é justamente a tua capacidade de juntar conhecimentos das mais diversas áreas para tornar real uma ideia. E é justamente nisso que eu venho me dedicando nos últimos meses aqui no Galpão. A gente economiza espaço, economiza tempo, a gente troca ideia, a gente cresce, né? Todo mundo cresce trocando informação ou... Enfim, aprendendo coisa um com o outro, sabe? Só de olhar o outro fazendo, a gente aprende. Eu acho que com certeza todo mundo está ganhando, né? Fora o meio ambiente, que não é cada um no seu espaço, gastando tudo vezes 10, a gente está os 10 aqui reunidos. Na verdade, eu simplesmente junto os custos do galpão e divido com todos os residentes. Se eu fosse levar isso como uma atividade comercial, de ganhar dinheiro sublocando os espaços, ficaria inviável para os residentes. Juntos a gente consegue chegar bem mais longe, né? A gente é todas pequenas empresas, então a gente se ajudando, a gente consegue fazer coisas que sozinho nunca seria possível. A gente vai para além da questão do dinheiro, a gente se relaciona com as pessoas à volta. E isso é extremamente interessante, porque isso cria laços que ultrapassam o que é considerado apenas um negócio formal. As pessoas que eu admirava hoje são meus parceiros, são meus amigos. A gente é uma experiência econômica. Mas quem diz que o econômico tem que estar dissociado dos outros aspectos da nossa vida?